Seguinte, meus cria, amores da minha vida, trouxe o combozinho de foice que vocês pediram tanto. Mano, tá insano, tá bonito, tá legal pra caramba esse combinho de foicezinha. Vocês vão amar de verdade. Tá, tamo indo lá, chegamos no meu servidor aqui vazio, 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 pra mim poder mandar esse combinho aí, tá ligado? E mostrar pra vocês. Enquanto isso, meu parceiro, se você souber quanto é um mais um, você tem que deixar o like e se inscrever no canal, mano. Se você souber, vai ter que fazer isso, mano. Mano, essa foice aqui, eu sempre quis mandar um combinho com ela, mas eu nunca consegui pegar ela. Recentemente que eu fui conseguir pegar ela, upei ela ontem e hoje, que eu nem consegui upar ela toda ontem, porque, pô, 300 contas de maestria pra liberar o ataque, quase surtei. Tá, se vocês já deixaram o likezão aí pra dar aquela moral pro Cafinha, bora pro combuzão. É basicamente isso daqui, ó. Vê. Vê. Oh, coisa boa. Ai, 25.200 de dano. Esse aqui é o combo, tá ligado? Então bora lá caçar agora, meus cria. Tamo num servidorzinho aqui, já vou botar aqui, ó, PVP, já vou dar um TP pra lá. Quem aceitar o PVP vai tomar foiçada, parceiro. Hoje eu sou o Vingador, tá ligado? Eu sou o Vingador. Eu vim aqui pra ceifar suas vidas. E eu percebi um negócio, que é o seguinte: esse cabelinho que eu coloquei, ele tirou a minha orelha, galera. Aqui, ó, tô sem orelha. Cara, será que tem alguma peça que você coloque que tire a máscara do ciborgue? Ou a asa do ciborgue, cara? Só não volto pra ciborgue por causa dessas coisas, tá ligado? Tá, tamo aqui. Tem um cara nível fogo, ele é Buda. Se ele sair pra fora, a gente pega ele de pá. Vamos dar muita paulada nele, galera. Então, beleza. Vamos caçar um cara aqui nesse Player Hunter aqui. Tá, temos que caçar esse H... Opa, que não... Olha só o nome do cara, mano. Pelo amor de Deus. Olha o nome do cara. HNBGH. Por que ele não bota um nome bom, cara? Um nome normal, igual uma pessoa, tipo... O nome dele é Carlos? Bota Carlos. Pra que botar esse nome? Você tá ficando doido? Temos que caçar esse cara. Ó, o nome dele aqui é Rengoku Donut, que é o nome do Roblox dele. Mas o arroba é horrível. Então tá, vamos caçar esse Rengoku Donut. Tem cara de ser script, hein? Tem cara de ser script. Essa roupinha aí de bacon aí, não me engana, hein, seu script? Deixa eu botar aqui o cachecol embraxado pra mim saber onde que ele tá. Ele é Buda, mano. Ah, tá lá, ó. Tá lá na... Ah, o cara saiu do jogo, mano. Vamos pegar... Mano, o cara percebeu, mano. Eu esqueci de desativar o meu haki do rei. Eu tava chegando pertinho dele, galera. Me perdoem, tá? Então tá, pera aí. Player Hunter, sim. Agora o próximo é o Davi Silverthorne. Davi Silva, aonde você está, meu querido? Vamos botar aqui o cachecol. Tá logo lá, ó. Lá na Big Mom. Eu não quero pegar barco pra chegar lá. Como eu tenho a Ice permanente e a Portal permanente, vamos equipar a Portal. A gente vai lá pra Terra do Amendoim. E a gente equipa a nossa Ice novamente. E agora, cadê o Davi? Eu não vou tirar esse cachecol agora não, que eu tô com uma preguiça, mano. O cara nível 2.200, por que tu me deu uma missão dessa, cara? Esse joguinho tá querendo que eu mate os caras que nem tem nível ainda. Vai fazer o quê? Eu vou ganhar 20 mil de dinheiro, pô? Tô nem aí, recompensa de 20 mil. Como eu tenho o dobro de dinheiro do X-Money, eu vou ganhar muito mais. Vou matar esse, de quebra, vou matar aquele cara lá também. Peguei você, garotão. Ai, não. Travou o jogo na hora e ele foi pra cima. Ah, mano, mó preguiça de ir atrás dele, papo reto. Ainda mais que ele é Buda, esses pulos do Buda. Ih, destransformou. Agora morre. Caraca. Tá. Beleza. Caraca, como é que não pegou isso, mano? Só um tiro, vai. Pô, morre logo, cara. Pelo amor de Deus, tá passando vergonha no meu vídeo que eu não te matei aqui, cara. Pronto. Caraca, Hunter Missão Completed. Matei ele. Pô, o cara... Mano, que vergonha que eu passei. Eu errei o combo. O cara pulou, travou. Ah, meu Deus do céu, cara. Não quero mais saber de mim, não. Só porque eu falei que ia matar ele aqui de quebra, eu vou matar ele mesmo. Tô nem aí. Ó, o combo basicamente é esse aqui, galera. Já morreu. Nem consegui mandar o combo completo, mas é isso aí. Cadê? Vamos caçar outro carinha aqui? Deixa eu tirar esse cachecol embaroquiçado aqui, porque eu não quero saber disso aqui, não. Vou dar um TP lá no castelo. Tem cara lá. Lá, cara, nível 4. Reaper account. Ah, eu acho que é aquele Buda. Ele não saiu aqui. Ai, tá aqui nesse dentro aqui ainda, cara. Não dá nadinha. Se você sair daí, eu não vou conseguir te matar, né, cara? Deixa ele matar o boss ali, que eu vou pegar um ali. Não vou matar ele, não, mano. Eu tô com pena, tá ligado? Matar esses caras. O pando não, né? Matando o boss assim, tá ligado? Atrapalhar ele. Se bem que ele já vai pegar o ponto do boss. Já matou o boss, né? Se bem, né? Ele tá do lado de fora aqui. O bounty dele vai ser caçado com sucesso, então. Ah, não era isso, cara. Errei. Apertei o botão errado. Quer me congelar aqui? Vai, me congela aí. Tá. Não tá funcionando. Olha só, tô passando vergonha com o meu combozinho de... Ele é esse, mano. Onde é que tá? Opa. Pronto. Ah, mano. Meu Deus, passando vergonha. Ele não quer morrer. Aí.
Vai, morre aí. Alguém vem aí, então. Mano, eu vou me inspirar aqui. Eu vou jogar igual um... Mano, eu vou jogar caçando o Balt, mano. Caraca, eu vou virar um saiyajin aqui agora, mano. Eu vou... Mano, virei, já era. Virei um saiyajin, mano. Virei. Virei um saiyajin, mano. Sai daí, morre. Morre! Procurar o servidor, porque eu... Mano, tá maluco? Eu tô muito louco. Gente, pelo amor de Deus, caçar de marinha é muito ruim, hein? O cara tiver de marinha também, ele vira teu amigo automático, mano. Pô, eu já vi marinheiro bater em marinheiro, pô. One Piece. Teve aquela luta lá do Akainu com Kuzan? Tem nível, mas não tem habilidade aqui. Olha o build do cara, mano. Pelo amor de Deus, mano. Tem que pegar um Shark V2 aí, ou alguma coisa V2 aí, porque o V1, mano. Só o elétrico pra mim que é o bala, o V1. Mano, tem bem um cara ali, eu acho que ele é script. Olha o nome dele. U2TWQHWGQMITA. A4N. Vou lá matar ele só porque ele tem nome de script, mano. Tô errado? E falar que eu tô errado, você é mentira. Porque matar script, nós temos que matar sempre, né, cara? Sempre. Não importa se é... Aqui, ó. E aí? Você pode não ser script, tá ligado? Mas na minha cabeça... Você é script na minha cabeça, entendeu? Morreu. É isso aí, garoto. Tamo junto. Tomou-lhe um combão. Só não pegou o C que não pegou, né? Não sei porquê. Acho que é parte da parede. Muito obrigado por participar do meu vídeo. Vamos pegar esse bonezinho aqui, ó. De aniversário. Não tem como pegar. E nem pra que existe aquilo ali. Alguém sabe o que aquilo ali faz? Que missão é aquela ali, galera? Eu acho que eu não fiz. Tem um cara aqui, ó. Nível 2000 e pouco também. Saiu pra fora, vai morrer. É isso aí, meu garoto. É... Pô, você poderia estar com um negócio ativadinho aí, né, cara? Pô, eu falei que ia te matar e não cumpri minha missão, né? Então, quer dizer que eu sou um mentiroso? Mas a culpa não é minha que você está com o PRP desativado, não é, jovem? Olha, ali. Yassir, ok? Vamos perguntar pra ele se ele tá ok? Venom, ele é Venom. Ih, ele... Ih. Desce aí. Ih, caraca. Caraca, não consegui matar ele. Vocês viram o lag que deu? Ih, olha lá, olha lá, olha lá. Peidou. Caraca, brother. É assim mesmo? Vergonha. Eu vou caçar você até os confins do universo, cara. Caramba, ele tá muito... O cara vai chegar lá na estratosfera. Valeu, moleque. Valeu. Tamo junto. Mano, já cheguei no servidor com uma frutazinha spawnada. Vamos ver onde que ela tá. Já sei, mano. Tá na mansão lá. Lá pro lado da mansão lá. Ilha da Tartaruga. Quer ver? Ó. A lenda. Agora a gente decide, vai pra cá. É pra cá mesmo, fomos pro lugar certo. Tá atrás dessa árvore aqui, qual é a fruta? Comentaram? 1, 2, 3. Ih, vamos lá ver. Ai meu Deus do céu. Pelo jeito não tá brilhando, hein. Ih, borrachinha, gomo no mi, hein. Vocês querem combo de borracha? Só comentar aí, meus crianças. Olha esse cara aqui. Ih, ele tá upando a control dele, mano. Eu vou falar pra vocês, quando eu upei minha control foi uma doideira, meu parceiro. Muito ruim upar. Uma das piores frutas pra upar. Ó, tem um cara querendo uma trade aqui, ó. Who trade me? Então vai, I trade you, meu parceiro. Toma aquilo. Ah, ele tem aquilo já. Vamos dar uma massa? Então toma aqui, ó. Uma sombra e uma pata. Só item bom, mano. Dou até pronto aqui na tua cara. Vamos ver se ele vai querer alguma coisa aqui, ó. Ih, tirou? Vou tirar esse aqui. Tu acha mesmo que eu vou dar minha pata numa fênix, numa barreira? Eu sou maluco agora? Você quer me escamar? Vem aqui fora aqui então, que eu vou te mostrar o poder da minha foice. Vou levar você pra outro mundo. Vou foiçar. Vou ceifar a sua vida. Ah, ele virou budinha achando que eu tenho medo de Buda. Destransforma, vem aqui fora e transforma de novo, vai. Tentando fazer o bug da foice, tentando fazer o bug da foice. Vou tirar onda com ele, vou fazer de primeira, ó. Fazer de primeira, vamos ver quem consegue fazer primeiro. Ele desistiu? Sabia que ia perder? Aí, ó, consegui. Ganhei o desafio que eu mesmo criei. E ele não sabia que tava rolando esse desafio, mas eu ganhei. O que importa é vencer, mano, não é? Eu não consigo fazer esse bug. Sinto muito, meu parceiro, mas aqui quem consegue é só eu, a lenda. A mãe da foice agora, vai. Quem vai brincar comigo agora? Ih, é? É mesmo? Aí, ó. Só porque você tentou me matar. Aí, ó. Ó. Meu parceiro, é melhor você se conter, entendeu? Se contenha, porque você me atacou. E agora você vai ver aqui, o que eu vou fazer com você aqui. Ó. É isso. Não adianta. Pronto. Isso aí, 6 mil de balde é o que me importa. Você me atacou. Mexeu com a pessoa errada, cara. Ainda mais que eu tava com foição. Como é que ele teve essa coragem, né? Tava com foição grandona na minha mão. Vai, quer PVP? Então bora. O cara é perigoso, hein, rapaziada. Tem que tomar cuidado com ele, porque... Ó, ó lá. Ih, rapaz, se ele não tiver de... É isso aí. Se ele não tiver de ficha, ele ia tomar. Se ele não tiver de ficha aqui. Calma, garoto. Você tá muito nervoso.
Toma essa porrada aí. Joga pra cá, então. Que ele vai... Mano, o fogo é que ele usa ficha. Então, vamos mandar o... Vamos mandar os ataquezinhos. Eita! Que isso, rapaz? Vamos mandar ataquezinho assim? Como é que não pegou? Porque aí, tipo assim... Ele ativando... Nossa. Isso, joga. E aí, ele ativando o fish... Ó, ele não ativou o fish por quê? Porque ele não... Ele, eu tô mandando ataque descoordenado nele. Não é tipo... Não é um combo que eu tô mandando nele, entendeu? Aí agora ele vai morrer. Eita, peguei ainda, tá? Eu vou pegar você de jeito. Eu tô parado aqui. Mas tu não acha que eu esteja inativo não, hein? Eu tô até... Aí, erro. Meu Deus do céu. Calma aí que eu vou te pegar. Calma. Tô parado? Ó. Ih, subiu aí. Rapaz, tu vai morrer. Sai daí, miserável. Aí, ó. Ah, morreu! Ah! Roubei o balde dele parado. Eu sou um idiota, não era pra ter feito isso não. Isso é idiotismo, não se faz isso não, cara. Rapaziada, cada dia que passa, esse jogo fica mais doido, cara. Eu acabei de entrar no servidor e, ó, de novo, a mesma palhaçada, cara. Cadê minha calça? Quem roubou minha calça agora? Cara, eu juro, eu não tô fazendo nada pra ninguém, cara. Eu só tô caçando meu balde de boa. Cara, vai lá e rouba minha calça. Aqui, tu quer minha calça, mano? Foi 5 conto no brechó, cara. É só tu ir lá comprar, pô. Pra que essa ideia de pegar minha calça, roubar minha calça, mano? Tu, pô, tá de brincadeira, cara. Vou começar a roubar a calça dos outros também, tá? Eu sou carioca, você fica mexendo com carioca. Aquele cara, ele vai sofrer, não tô nem aí. Tô nem aí. Tô nem aí. E aí, vai morrer agora. É isso. Cadê ele? Sai de você. Sai daqui, ô. Sai daqui, seu esquisito. Eita. Morreu. Não vem querer tirar onda comigo não, ó. Você pode ir pra... Você pode ir embora. Que do mesmo jeito eu vou te pegar. Tá ouvindo, seu esquisito? Você é Ice junto comigo. Ai, mentira! Me joguei no bagulho do cara, velho. Ô, danadinha. Você tá achando que você vai pra onde, pivé? Pior que ele fugiu mesmo, né, cara? Olha lá. Isso, o que ele tá fazendo aqui? Caraca, ele bugou e... Aí, ó. É isso. Pronto. Valeu. Achou que eu não andava sobre as águas também, né? Por você ter fugido, já sei até quem foi que roubou minha calça. Que eu sei que foi você, tá, Ice Uzi? Espero que nunca mais você faça isso na sua vida. Print, cara. Vai, o cara quer tirar print comigo. Ele é o Dragon, ó, viu? Ele é meu fã, ele não roubou minha calça. Aquele ali que roubou minha calça, tá? Aquele ali roubou minha calça. Ele é um safado. Me dá facada que eu te dou facada também. É, pega esse dragão aqui. Vou acabar com a raça. Ele é ficha, né? Ó, já levantei ele pra cima. Ah, ele tava com o bagulho ativado. Deu muito... Mano, deu muito mole. Opa, calma, calma, garoto. Não precisa fazer isso comigo. Paciência, paciência que eu mandei até o combo errado. Não era pra me ter feito o combo desse jeito. Porque esse jeito aqui é fácil do cara escapar. E eu testei e mandei do mesmo jeito. Às vezes a gente se... Ó. Rapaz. Será que um fã poderia roubar minha calça? Tipo assim, ah, eu roubei a calça do carro, vou guardar de recordação por ele ser meu fã. Porque aí, se eu descobrir que esse cara roubou minha calça, ele tá lascado, mano. Eu acabo com a vida dele, mano. Olha, eu taquei o C, eu taquei o C. Eu taquei o C e não foi, bugou. Ó. Joguei ele pra cima. Não. Não peguei? Bem. Quer carregar? Mano, o V demora muito pra carregar, mas tá. Tranquilo. Vem retão assim não, Joga. Aqui, ó. Que eu pego você aqui, ó. Ó. Aí que eu fiz contigo aí. Do nada eu cheguei do teu lado, viu? Tu percebeu minha chegada? Ai! Ai, Messi! Como é que ele não morreu? Calma aí, Messi. Ei, Messi, chega aí. Ai, virou Dragonite. Intancável esse Dragonite aí. Será que eu consigo derrotar ele? Ele tá de dragão. Será que eu consigo pegar ele?
Ó. É, dei muita porrada nele. Ó. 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 Matei. Consegui matar o dragão transformado. Ficou até mais fácil. Ô, rapá. Eu tô dado aqui que eu sou perigoso. Ah, ele veio pedir PVP. Ah, tá. Então vamos PVP. Tá. Beleza, ele pediu PVP. Eu pensei que ele ia vir já. Ele tava com a Quake na mão. Pensei que ele ia dar aquela... Ai, calma aí, garota. Tô com medo dele dar aquela... aquele Vzão no chão, tá ligado? Ó, só eu jogar sem haki ativado que vai dar bom. Ó, joga pra cá. Eita danada. Ué! Como é que tu fez isso, garoto? Queria saber como é que... Aí, eu mandei até o combo errado, mano. Queria saber como é que ele fez essa... Qual é das ideias, bro? Caraca, quase me mata ainda. Deixa eu dar uma fugida aqui. O cara andou congelado no meu V. Vai andar congelado de novo não, né? Caraca, que lag é esse, Jesus? Pô, só porque eu tô com miado, começa a lagar. Não, morreu. Morreu com esse daqui. Eu queria mandar um combi maneiro, mas tá bom. Será que foi ele que... Não, foi ele que roubou minha calça. Já resolvi com o Ice Use. Já resolvi com o Ice Use, que eu sei que foi ele que roubou minha calça. Olha. Yeah. Eita, danadinha. Ai, calma aí, danado. Ai, ai. Deixa eu voltar aqui pra minha... pra minha sede de... a minha sede, aí eu volto e recupero aqui. Tem que recuperar, né, galera? Não pode sempre estar fazendo essas coisas aqui, esse negócio danado aqui, ó. Ó, sabia que ele ia fazer isso. Ah, pera. Opa! Não! Ai! Ih, cara! Tudo bem, tudo bem. Ah, que isso, mano. Pegou ainda essa desgrama, meu irmão. Esse lag tá impossível jogar, hein. Tá, eu joguei o X nele e ele segurou o X. É isso aí, garotão. Ah, que eu não vou perder pra tu não, parceiro. Não vou perder pra tu não, parceiro. Toma. Quê? Aí, tá vendo? Isso aqui é... é um absurdo essas coisas que acontecem comigo, cara. Isso só acontece comigo, tá? Tu vê acontecendo com alguém por aí, galera? Você não vê acontecendo com ninguém por aí. Cadê ele? Sei de onde ele tá, que eu não tô vendo é nada. Ah, ele tava segurando. Eu só ouvi. Sabe porque eu sabia que... Olha, querendo roubar minha presa. Querendo roubar minha presa. Vamos todo mundo ganhar. Eita, calma aí, garoto. Que isso? Ih, rapá. Cadê? Será que foi esse cara que roubou minha calça? Ih, morreu. Caiu na água, morreu. Ele invocou o Seabiste e se foi. Claro. É isso aí. Caraca, não era esse? Era o C da, do... Eita, matei. Ih, virei V4 também. Virei V4 também.
Correu, será? Correu lá, lá em cima lá. O cara entrou no meio do nosso PVP. E aí ele tomou-lhe um pau. E aí falou, GG, 2v1. Clamou de 2v1, cara. O cara não quer 2v1 pra quem entrou no meu PVP aqui. Joga pra lá. Isso. Calma, garoto. Ai, não, não. Ih, já era. Quase que eu mato, hein? Joga ele pra cima com o negocinho. Isso aqui é maneiro, maneiro. Joga pra lá, peguei, matei. Quase que eu matei. Quase que eu matei o homem. Quase que eu matei. Peguei. Agora matei, é isso aí, agora pegou. Tem vez que pega, tem vez que não pega. E aí é isso, mano, é só você tentando pra você conseguir. Então vamos de novo. Essa aqui é a última vez que nós vamos com esse danado aqui. Opa. Ih, caraca, chegou outro aqui. Meu Deus, do nada. E aí, meu cria. Peguei. Peguei. Você não vai fugir, cara. Você não vai fugir, danado. Bora, agora bora voltar pro nosso PVP. Pô, quando eu tô PVP com esse danado aqui, rapaz, todo mundo vem atrapalhar, né? Incrível. Vá pro lado. Ó. Joga pra cá que tu vai passar aqui, ó. Olha ele. Mano, eu fiquei cego, mano. Que sorte dele que ele mandou essa onda aqui que eu fiquei cego. Ó. Ai, já era. Aí, agora sim é um combo certo, pô. É esse aqui que é o combo. Ah, é esse aqui que é o combo. Ele desviou no Z, mas não deu muito certo, não. Porque a gente conseguiu pegar ele no X aqui. Da foi sagrada, GG. Mano, calma, calma. Eu sei que vocês vão falar aí pra mim... cortar o cabelo, pá, que eu não tô na régua. Calma, vou ficar na régua, meu parceiro. Mas antes eu quero que você faça uma coisa pra mim. Você comente o que você achou desse vídeo. O que você achou desse combo aí, meu parceiro. Porque eu gostei demais. Já deixa o like, se inscreve, ativa o sino pra tu não perder nenhum vídeo do Cafinha, meu parceiro. E se quiser ver outro vídeo, tem aqui, ó. Vídeo no canal do Cafa de vários outros jogos. Comenta o que você quer ver eu trazendo, gravando, que eu vou gravar também, tá? Valeu!